Harlan, da Charlotte Perkins Gilman. Este livro é uma utopia, ou foi considerado uma utopia quando foi publicado em 1915. E, de certa maneira, fala-nos de um mundo utópico, ou de uma civilização utópica, uma civilização matriarcal, perdida, na Amazónia e que é descoberta por três exploradores. A história é contada do ponto de vista destes exploradores, o que à partida poderá ter logo. Como é que eu ia dizer? Foi uma das coisas que me. Não é que me deixou de pé atrás. Foi que eu, quando cheguei ao final do livro, ou mesmo durante a minha leitura do livro, fiquei a pensar que uma modernização desta história, ou um reconto desta história, poderia ser interessante do ponto de vista das personagens desta comunidade matriarcal ou um ponto de vista externo, portanto, um terceiro ponto de vista que estivesse a contar a história. Acho que poderia ter sido uma coisa interessante, mas quer dizer, para a época, eu penso que o objetivo, ou eu não posso dizer que penso, quer dizer, posso dizer que penso. Enfim, eu acho que o objetivo da Charlotte Perkins Gilman não era escrever um livro ao género dos livros de aventuras que ainda existiam. Existiam, ainda existem, mas na época ainda eram bastante usuais. Nós temos uma série de exploradores que vão explorar o mundo, normalmente o terceiro mundo, e depois têm opiniões. E pontos de vista muito específicos em relação àquilo que descobrem. E estes não são diferentes. Nós temos três americanos, três homens, e cada um tem um ponto de vista ligeiramente diferente, apesar da história ser-nos contada por um. O que é interessante é que ela, ao escolher estas três personagens, caracterizou-as de maneira diferente. Temos um que é um extremo, outro que é outro, e o que nos conta a história é um que está num ponto intermédio, que também dá assim uma coisa, uma visão interessante à história. Portanto, eles descobrem esta civilização matriarcal por trás do sol posto, na zona da Amazónia, um sítio isolado e de difícil acesso e que eles só conseguem aceder com uma avioneta. Eu penso que seja uma avioneta, um pequeno avião, um avião de pequeno porte, algo assim do género. Não é a parte mais relevante da história, diga-se de passagem. Eles são capturados por esta comunidade e durante bastante tempo eles não acreditam que apenas e só existem mulheres naquela comunidade. Não, tem que haver um homem. Eles querem lutar com um homem e tem uma visão bastante reduzida e é triste estarmos 100 anos. Mais de 100 anos depois do livro ter sido publicado, neste caso 105 anos depois do livro ter sido publicado, ainda haver muita gente, homens e mulheres, com pensamentos iguais aos destes homens. Mas depois também vamos, à medida que o livro se desenvolve, eles vão descobrindo como é que estas mulheres vivem, como é que elas vão conhecer a história desta comunidade. Como é que elas começaram a reproduzir-se sem precisar de homens? É estranho essa parte. Obviamente que é um livro bastante datado no que diz respeito à raça, e também o que diz respeito à reprodução. Em particular, estas mulheres estão muito obcecadas com a reprodução e a educação. Elas vivem para ter filhos. Portanto, é assim, é datado. Nota-se perfeitamente que é datado. Pode-se considerar que é uma obra feminista. Eu nunca sei se digo esta palavra bem, portanto, se tiver de dizer errado, dê-me desconto, se faz favor. Poderá ser. Eu não acho que seja utópica, na medida. Para mim não é utópica, porque eu não acho que a maneira como estas mulheres viveu, para mim não é a minha utopia. Aliás, eu tive aqui coisas que eram perfeitinhas demais. Mas lá está, uma utopia pode às vezes ser a perfeição inatingível.
Bem que vive em comunidade, está sempre tudo bem, cada uma tem a sua função. Em termos de educação, as coisas são todas muito naturais, é tudo muito, muito fácil, muito, parece que não há dificuldades em nada. Portanto, é demasiado utópico. No entanto, eu acho que é um livro ótimo para ser discutido. Aliás, eu já tinha dito. Eu não sei se vou publicar o meu diário de leituras antes ou depois desta opinião, se calhar vai ser só depois. Mas no meu diário de leituras eu referi que é um livro ideal para uma leitura conjunta ou para uma leitura alargada a várias pessoas, porque existem vários pontos do livro que podem levar a discussões muito interessantes. Sejam sobre o papel da mulher na sociedade, seja sobre a educação, porque eu vi aqui partes que me fizeram pensar sobre a educação, a maneira como nós educamos as crianças, ou não educamos as crianças, ou como decidimos dar essa parte de educação a terceiros. A maneira como às vezes somos, como comunidade, ou como. Sim, mais como comunidade. O meio que nos inserimos, até quanto é que nos limita ou até quanto é que nos molda. Portanto, há aqui várias discussões que podem ser feitas, não só na parte, na visão feminista, lá está. Tem um problema, lá está, tem a ver com a época em que o livro foi escrito, pela pessoa que foi escrito, obviamente. As mulheres desta comunidade são brancas. And that's it. Não há mulheres de cor, portanto, logo isso é uma falha à partida. Quer dizer, é uma falha. É uma falha, portanto, parece que nesta comunidade perfeita, só quem poderia viver nesta utopia matriarcal, a mulher branca. Pronto, isto também é muito moldado pelas personagens masculinas que acham que mulheres de cor são selvagens, ou aliás, pessoas de cor são selvagens. Claramente é um livro datado. No entanto, há para aí muita gente que 105 anos depois continua a ter esse tipo de mentalidade. Portanto, lá está. É um livro que dá para falar e para discutir imensas coisas e para pensar imensas coisas. Portanto, isto é o segundo livro de uma trilogia, porque isto faz parte de uma trilogia. Eu não sei se é completamente necessário ler o primeiro livro e o terceiro. As perspectivas são diferentes desta história e algumas das personagens são diferentes. Efetivamente, o terceiro livro é uma continuação direta do Her Land, em que a personagem masculina e uma personagem feminina vão para o mundo da personagem masculina e depois tem a ver com, penso que terá a ver com a adaptação ou não da personagem feminina, há aquele novo mundo para ela. Eu esse ainda estou a ponderar se vou querer ler ou não. O anterior é sobre uma outra pessoa que inicialmente tinha descoberto Herland. Portanto, não sei se irei ler. Vou pensar sobre isso. É um livro que se lê muito bem, apesar de ter algum. Pode ter. Os capítulos podem estar organizados de uma maneira um pouco. Como é que eu ia explicar isto? De uma maneira que se calhar não estamos habituados hoje em dia, porque este livro foi inicialmente publicado por fascículos, portanto, cada capítulo seria uma parte da história e publicada quase de maneira independente. Eu só descobri isso depois de ter lido o livro, e quando estava a ler o livro achei que algumas coisas estranhas, porque parecia que havia coisas que eram muito repetitivas e têm a ver com esse tipo de publicação, mas que não deixa de ser interessante. Eu recomendo a quem queira ler mais coisas ligadas com temas feministas ou que queira ler uma obra que efetivamente faz pensar. Não foi, para mim não foi uma obra assim
que me trouxe ideias novas, no entanto, foi interessante como uma possível utopia feminista, porque também não temos assim tantas utopias com personagens femininas. Talvez um revisitar desta história por uma outra pessoa, agora no século XXI, poderia ser interessante, mas desta vez eu acho que preferia tentar ver isto por uma perspectiva do lado feminino e não uma personagem masculina a chegar a um mundo, ou uma sociedade matriarcal. Acho que gostaria de ver isto pelos olhos de uma mulher e não pelos olhos de uma personagem masculina. E essa parte também foi uma coisa que foi um choque, um pequeno choque que eu tive enquanto estava a ler, porque. Mas isto é uma autora, isto devia estar sobre uma perspectiva, não? Eu percebo que ela tenha colocado portanto, a perspectiva masculina, talvez também para ser mais fácil de chegar a outros. Portanto, ao público que iria ler a obra dela. No entanto, comparando com aquilo que eu já tinha lido da autora, que é o The Yellow Wallpaper, o papel de parede amarelo, em que ela está. É sobre uma personagem feminina, contado sobre uma mulher que está a endoitecer. E eu não me recordo se é contado na primeira pessoa. É contado na primeira pessoa. E é feito de uma maneira que nós sentimos que estamos a acompanhar esta personagem e que estamos a descer ao mesmo nível. A descer ao mesmo nível. A descer ao mesmo nível de loucura. Assim, não sei se é descer, se é subir ao nível de loucura que ela também está. Eu acho que o Herland, se calhar, na minha opinião, teria sido mais poderoso se fosse contado nessa perspectiva, mas se calhar bem não era a obra que era. Mas pronto, isso já é, lá está, uma questão de interpretação. Alguma vez já leram o Herland? Já leram alguma coisa da Charlotte Perkins Gilman? Digam-me nos comentários e até ao próximo vídeo.